Não.
resultado neste momento está em 3-1, ganha a Sofia Araújo e a Leninha Medeiros. Patrão vence a Sofia Araújo e a Leninha Medeiros.
Primeiro set para a Sofia Araújo e Paulinho Medeiros, 6-2.
2-1-1-7 para a Sofia Araújo e para a Leirinha Medeiros. Recordo que ganharam o primeiro de 7-6-2. Estava, sim, estava a ver.
assistência. E, portanto, vitória da Leirinha e da Sofia. Claro que o resultado estava em 5-1 no segundo set, 6-2 no primeiro. E pronto, termina assim o encontro.